Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui do meu canal. Eu sou a Elisane e aqui é o canal Atelier Elisane Apple Crochê. Nessa aula de hoje, nós vamos fazer algo diferente, algo que eu não tinha feito aqui ainda no canal. Eu vou fazer com vocês o passo a passo dessa tartaruguinha, que é um porta-chaves. Então ela se dá para esconder pendurar na bolsa, e a chave fica escondidinha. Então, hoje nós vamos fazer esse passo a passo. Essa aqui eu fiz com a linha Duna, hoje eu vou trabalhar, a que eu vou fazer com vocês, eu vou trabalhar com a linha Amigurumi normal. Então, para fazer esse trabalho, o que, que a gente vai precisar de material? Eu vou utilizar linhas Amigurumi em quatro cores para essa que eu vou fazer com vocês, eu vou usar tons de verde. Vou usar a cor 5073, a cor 5745, a cor 5800 e a cor 5398. Então, quatro tons, quatro cores de fio. Eu vou usar a minha agulha de crochê de dois e meio milímetros, agulha de tapeçaria, marcador de pontos, um parzinho de olhos com trava de segurança, esse aqui é o de 8 milímetros, tesoura para os arremates, um pouquinho de fibra siliconada, vai bem pouquinho, porque só vai aqui na cabeça da tartaruguinha. E para prender a chave, para pendurar a chave, então você pode ou usar esse mosquetão aqui. Então tenho um outro aqui também, ou a argolinha simples. Se for usar a argolinha simples, daí só tira a correntinha que vem junto e usa só a argolinha mesmo. Bom, então, vamos começar. Então, eu vou começar fazendo o corpo da nossa tartaruguinha. E o corpo a gente vai fazer em duas partes. A parte colorida e a parte de baixo, a barriguinha da tartaruguinha. Então, vamos começar com o miolinho. Então, o miolinho eu vou fazer aqui com a cor 5398. Eu decidi fazer com ela porque... Ela não vai chegar para nenhuma das outras partes, né? Tenho só um restinho dessa cor. Deixa eu só colocar pro ladinho aqui para eu não. Perder nenhum pedacinho. Então, peguei a minha linha verde, uma das, uma das cores, a cor 1, vamos dizer assim. Você escolhe as quais cores que você vai utilizar. E vou, com ela, então, fazer um anel mágico. Prendi aqui o meu anel mágico. E agora, o que, que eu vou fazer? Então, eu vou subir aqui, para aprender eu já fiz uma correntinha, vou subir mais duas correntinhas. Então, com essas três correntinhas aqui, eu tenho o meu primeiro ponto alto, laço a agulha e faço o segundo ponto alto. Fiz o segundo ponto alto, faço uma correntinha. Lacei a agulha. E vou fazer agora mais dois pontos altos. Fiz o segundo ponto alto, vou fazer mais uma correntinha. Então, nessa primeira carreira, a nossa sequência vai ser essa: dois pontos altos seguidos de uma correntinha. E nós vamos repetir essa sequência por seis vezes no total. Então, a gente vai chegar ao final dessa carreira com doze pontos altos e seis correntinhas. Então, já fiz um, dois, três, tô na quarta repetição aqui já, correntinha, um, dois pontos altos, correntinha e mais dois pontos altos e vamos só conferir aqui as correntinhas eu considero um ponto então um 12 uma correntinha um 12 uma correntinha um 12 uma correntinha um 12 uma correntinha um 12 uma, um, uma correntinha um dois então dois 24 6 8 10 12 pontos altos não vou fazer a última correntinha porque eu eu vou fechar aqui o meu anel mágico, bem fechadinho. Eu vou cortar essa linha. Ainda sobrou um pouquinho. Vou puxar essa linha aqui e vou fazer o arremate. Então, para fazer o arremate, eu vou passar por dentro do primeiro ponto. Puxo a linha aqui para trás. Volto ela aqui em cima. Vou inserir minha agulha de baixo para cima, aqui no último ponto. Vou sair aqui no meio onde estava a outra laçadinha e vou puxar. Com isso, eu vou ajustar essa última laçadinha e ela vai ficar fazendo a correntinha. Então, ela fez as vezes da correntinha aqui. Só vou puxar essa linha aqui para baixo, essa ponta da linha do arremate. E já vou aqui então fazer um nozinho com a linha do anel mágico. E já posso cortar essa linha. Então, primeira carreira concluída. Então, na primeira carreira foi uma sequência de repetições de dois pontos altos e uma correntinha. Bom, e agora? Agora eu vou pegar a minha segunda cor. A segunda cor que eu vou utilizar aqui vai ser a 5800. Vou fazer com essa cor 5800. Uma laçadinha inicial e uma laçada na agulha. E agora. Agora vou inserir a minha agulha aqui em uma em um desses intervalos de uma correntinha. Inseri minha agulha, puxei a laçada, fiquei com três na agulha. Puxo, tiro dois, puxo, tiro dois, então, fiz o primeiro ponto alto. Laço a minha agulha, no mesmo intervalo, vou fazer o segundo ponto alto. Vou fazer uma correntinha, vou laçar a minha agulha, vou inserir ainda aqui no mesmo intervalo e vou fazer mais dois pontos altos. Então eu fiquei no mesmo espacinho da correntinha que eu deixei quando eu fiz a carreira anterior, com quatro pontos baixos separados por uma correntinha aqui. Então, dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Não faço correntinha, pulo os dois pontos e vou para o próximo intervalo de correntinhas. E vou repetir essa mesma sequência: dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Vou repetir isso por toda a volta. Então eu tenho seis correntinhas. Eu vou fazer essa, esse leque ali de dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos, por seis vezes até finalizar a carreira. Então, já fiz duas repetições aqui, tô na terceira, vou fazer a minha. Quando eu chegar lá no finalzinho, eu retorno com vocês. Terminei aqui, então. O meu sexto leque ficou dessa forma a minha carreira. Eu vou aqui no primeiro ponto alto e vou fechar com um ponto baixíssimo. Vou fazer mais dois pontos baixíssimos caminhando até aqui no centro do leque onde eu tinha o meu a minha correntinha. Cheguei no centro. O que que eu vou fazer agora? Eu vou subir três correntinhas. Só antes aqui, então, terminei a segunda carreira. Foram seis leques de dois pontos altos separados por uma correntinha. Então, seis vezes quatro pontos altos, eu tenho 24 pontos altos no final dessa segunda carreira. Na terceira carreira, nesses intervalos do leque onde eu fiz a correntinha, em cada um deles eu vou fazer sete pontos altos. Então, as três correntinhas que eu subi servem como um ponto alto. Vou fazer mais seis aqui para fechar os sete pontos altos: três, quatro, cinco, seis e sete. Então, fiz os sete pontos altos no primeiro. Intervalinho do leque. Dou uma laçada na agulha, não faço corrente, vou direto no outro intervalinho do leque, e vou fazer novamente os sete pontos altos. E vai ser desta forma por toda essa carreira, número 3. Então, em cada uma das correntinhas do leque, eu vou fazer sete pontos altos. Eu vou fazer os meus aqui e já retorno com vocês. Terminei os sete pontos altos no último leque. Aqui eu vou cortar a linha. E não vou mais utilizar a segunda cor, a cor 2. Vou puxar essa laçada e vou fechar aqui. Então, vou por baixo do segundo ponto. Puxo a linha lá para trás. Eu vou simular esse último ponto aqui para ficar um acabamento bem certinho. Viro a peça, entro de baixo para cima na, no ponto com a agulha, puxo a laçada aqui para trás, ajusto para ficar do mesmo tamanho e assim então terminei a terceira carreira. Já estou aqui escondendo esse fiozinho, eu vou trazer ele aqui próximo. Da laçada que eu iniciei, já vou arrematar ele, já vou me deixando pronta essa peça aqui. E com essa quantidade de pontos que eu fiz, então, eu fiz sete pontos altos em cada um dos seis leques que eu tinha. Seis vezes sete, quarenta e dois, então, terminei a terceira carreira. Com um total de 42 pontos altos. Então já usei duas cores. Vou pegar agora a terceira cor. A terceira cor que eu vou usar aqui vai ser a 5073, que é esse outro verde bem escuro. Com ele, eu também vou fazer uma laçadinha inicial. Vou dar uma laçadinha aqui na agulha. E vou aqui pegar em qualquer um desses leques, tanto faz, não precisa ser necessariamente aonde a gente terminou. E vou inserir minha agulha no primeiro pontinho aqui dos sete pontos que a gente fez. Vou puxar a laçada, fiquei com três na agulha, e vou finalizar o meu ponto alto. Laçada na agulha, vou no próximo, faço o segundo ponto alto. Laçada na agulha, vou no próximo, terceiro ponto alto. No quarto ponto alto, que é o ponto do meio aqui que a gente fez sete, aqui eu vou fazer um aumento. Um e dois pontos altos no mesmo pontinho. Laçada na agulha, no próximo, eu faço um ponto alto, laçada na agulha, vou no próximo, mais um ponto alto, dois, laçada na agulha, vou no próximo, e mais um ponto alto, três. Então, nos sete pontos que a gente tinha feito dentro do leque aqui na carreira, três, nos três primeiros, um ponto alto em cada, no ponto do meio, um. Aumento de pontos altos, nos outros três, um ponto alto em cada. Agora, eu vou pegar e vou fazer duas laçadas na agulha. Vou inserir minha agulha aqui no meio da carreira anterior, na carreira 2, vou passar, puxar a linha, e vou finalizar aqui um ponto alto duplo. Então, ele vai dar esse. Efeito aqui de cor e vou seguir dessa forma: então, três pontos altos: um, dois, três. No quarto ponto aqui, eu vou fazer um aumento: um e dois pontos altos, no mesmo ponto da base nos próximos três pontos aqui um ponto alto em cada um dois e três cheguei aqui no final desse segundo leque novamente laço duas vezes a agulha entro no meio aqui da na carreira dois entre os dois pontos dois leques ali e faço um ponto alto duplo e vou repetir assim até chegar aqui ao final da carreira. Vou fazer os meus e já retorno com vocês. Cheguei aqui no final da carreira. Então, para a gente finalizar, a gente só vai fazer o nosso último ponto alto duplo aqui no intervalinho. Puxa laçada, tira dois, puxa laçada, tira dois. Então, finalizei a carreira número quatro com um total de 54 pontos altos. 54 pontos, né? Porque tem os seis pontos altos duplos aqui. Vou aqui. No primeiro ponto, insiro minha agulha, puxo a laçada e arremato com um baixíssimo. Vou subir uma correntinha, só que aqui eu não vou considerar a correntinha como ponto. Então, vou entrar de novo no mesmo lugar e vou fazer um ponto baixo. A carreira número 5, agora, nós vamos fazer pontos baixos apenas por toda a volta. Não teremos nenhum aumento nessa carreira, só apenas pontos. Baixos até finalizar. Então, vou fazer os meus aqui e já retorno com vocês. Cheguei aqui ao último ponto da carreira. Vou pegar meu fio e vou cortar. E vou fazer o meu acabamento aqui. Então, vou puxar a laçada. Vou entrar por baixo do segundo ponto. Puxo a laçada lá, a linha lá para trás. Já dou uma ajustadinha aqui para deixar mais ou menos do tamanho. Viro a peça. Insiro a agulha de baixo para cima aqui no último ponto. Saio bem no meio dele e puxo a minha linha. Ajusto para que fique do mesmo tamanho então fiz simulei um ponto ali e agora esse eu não vou arrematar já eu vou deixar só vou passar um aqui para baixo para ele não ficar totalmente solto e esse eu faço o arremate depois então a parte um do casco da nossa tartaruguinha está concluído então as três primeiras cores eu já usei, não vou mais utilizá-las. Agora nós vamos fazer o restante da peça só com a cor número 4. Então esse aqui eu vou deixar guardadinho aqui, daqui a pouco a gente usa novamente. Então vamos começar a parte 2. Então a parte 2 já com a cor número 4, que no meu caso aqui é a cor 5745. Então vou pegar a minha linha e vou fazer um anel mágico. Dentro desse anel mágico agora, eu vou colocar seis pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Primeira carreira concluída. Fecho bem aqui o meu anel mágico. Na segunda carreira, agora, nós vamos fazer. Seis aumentos. Então, para cada um dos pontinhos que a gente fez ali no anel mágico, em cada um deles, nós vamos fazer dois pontos baixos. No primeiro aqui, um e dois. Aqui eu já posso começar a usar o meu marcador. Não tinha usado ele até agora, e vou seguindo assim. Fazendo dois pontos baixos para cada um dos pontinhos da base até eu finalizar a carreira. Então, aqui vocês estão vendo que eu já estou arrematando o fiozinho do anel mágico, passando ele por baixo dos meus pontos. Eu gosto de fazer dessa forma para o fio ficar bem firme. Segunda carreira, concluída. Temos agora 12 pontos baixos. Vamos para a terceira carreira. Na terceira carreira, eu vou fazer mais uma sequência de aumentos, mas nessa carreira número 3, nós vamos fazer um ponto baixo seguido de um aumento. E essa sequência de um ponto baixo seguido de um aumento, nós vamos repetir por seis vezes no total até finalizar a carreira. Então, já fiz duas sequências de repetições aqui. Vou fazer as outras quatro e já retorno com vocês. Finalizei a terceira carreira. Nós temos agora. 18 pontos baixos, vamos para a carreira número 4, a carreira número 4, eu vou iniciar fazendo um ponto baixo, já vou marcar esse ponto aqui e agora eu vou iniciar a minha sequência de repetições. Então, vou fazer um aumento. Um e dois pontos no mesmo ponto da base, seguido de dois pontos baixos um e dois e essa sequência de um aumento e dois pontos baixos eu vou repetir por cinco vezes no total então já fiz uma estou na segunda repetição aqui vou fazer as outras três e já retorno com vocês com a sequência do passo a passo enquanto isso deixa eu perguntar para vocês que que vocês já tinham visto, se vocês já tinham visto esse tipo de trabalho, esses portas chaves Eu, eu vi alguns modelos, vi dois modelos, para falar a verdade, e achei bem bacana. Se vocês gostarem, eu posso trazer outros modelos aqui no canal também. Então, me contem nos comentários se gostaram desse passo a passo, se gostaram desse modelo e se querem ver outros modelos aqui no canal. Se tiver bastante resposta que quer ver outros modelos. Eu, refa eu faço mais alguns modelos e posto os vídeos para vocês. Então, fiz já aqui minhas cinco sequências de repetições. Tenho dois pontos aqui para finalizar a carreira. No primeiro, eu faço um aumento, e no último, um ponto baixo. E assim, então, eu finalizo a minha carreira número 4 com um total de 24 pontos baixos. Agora eu vou para a carreira número 5. A carreira número 5: nossa sequência vai ser três pontos baixos seguidos de um aumento. Então já fiz dois pontos baixos, terceiro ponto baixo, no próximo eu faço um aumento. Então essa sequência de três pontos baixos e um aumento. Eu vou repetir por seis vezes no total até finalizar a carreira. Vou fazer os meus aqui e já retorno com vocês. Carreira número 5 finalizada. Temos agora 30 pontos baixos. Vamos para a carreira número 6. A carreira número 6, eu vou iniciar fazendo dois pontos baixos, um e dois. Vou marcar aqui o meu ponto inicial e a partir daqui eu vou começar agora com a minha sequência de repetições. Então, como que vai ser a sequência dessa carreira? Eu vou fazer um aumento seguido de quatro pontos baixos, um. 2, 3, 4. Essa sequência de um aumento e quatro pontos baixos, eu vou repetir por cinco vezes no total. Então já fiz uma, vou continuar fazendo os meus aqui. Quando eu, tiver com, eu estiver com as cinco repetições concluídas, eu retorno com vocês. Terminei as minhas cinco sequências de repetições. Fiquei aqui com três pontos baixos para finalizar a carreira. No primeiro deles, eu vou fazer um aumento, nos outros dois, um ponto baixo em cada. E assim, então, eu finalizo a minha carreira número seis e nós temos agora 36 pontos baixos. Vamos para a carreira número 7. A carreira número 7, a nossa sequência vai ser cinco pontos baixos, 1, 2, 3, 4, 5, seguido de um aumento. E essa sequência dos cinco pontos baixos e um aumento, eu vou repetir por seis vezes no total, até finalizar a carreira. Então, eu vou fazer os meus aqui e já retorno com vocês. Sétima carreira concluída. Temos agora 42 pontos baixos. Vamos para a carreira número 8. A carreira número 8, eu vou iniciar fazendo três pontos baixos: um, dois, três. Deixa eu marcar o primeiro ponto aqui. E a partir daqui, eu vou iniciar minha sequência de repetições. Então, nessa carreira número 8, vai ser da seguinte forma: nós vamos fazer um aumento, seguido de 6 pontos baixos 1, 2, 3, 4, 5, 6. E essa sequência de um aumento e 6 pontos baixos. Eu vou repetir por cinco vezes no total. Eu vou fazer os meus aqui e já retorno com vocês. Terminei as minhas cinco sequências de repetições. Tenho aqui quatro pontos baixos para finalizar a carreira. No primeiro deles aqui, eu vou fazer um aumento. Nos outros três, um ponto baixo em cada. Um, dois e três. E assim a gente finaliza a carreira número oito com um total de 48 pontos baixos. Vamos para a carreira número nove. Na carreira número nove, a nossa sequência de repetições vai ser. Sete pontos baixos seguidos de um aumento, e isso a gente vai repetir por seis vezes também. Então, já fiz dois, três, quatro, cinco, seis e sete. No próximo, eu faço um aumento. E vou seguir assim até finalizar a carreira. Já retorno com vocês. Terminei a minha carreira número 9, e agora nós temos cinquenta pontos baixos. 54 e quatro pontos baixos é a mesma quantidade de pontos que a gente finalizou aqui a parte um, a primeira peça. E agora, a gente vai unir as duas peças. Então, a gente vai montar a nossa tartaruguinha, o, cor, o casco da tartaruguinha. Então, aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou unir, vou colocar as, elas com as, com a parte com a direita, uma para lado da outra, eu vou ficar com os dois avessos para fora. E vou fazer agora a união dessas duas peças. De que forma que eu vou fazer isso? Vou fazer com pontos baixos. Quanto que eu vou unir? Hum, quanto que eu vou unir? E agora? Eu vou unir por 36 pontos baixos. Então eu posso escolher qualquer lugar aqui para eu começar. Então, ah, peguei aqui e vou fazer de que forma? Então eu tenho as duas laçadinhas aqui das carreiras. Eu vou pegar a primeira do que está por meu lado e a segunda aqui do que está lá do outro lado. Vou puxar e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou pro próximo aqui, no segundo. Peguei a alcinha de fora do primeiro, alcinha de trás lá do segundo. Puxei a minha linha, fiz um ponto baixíssimo, mais um. Terceiro ponto. Peguei a alcinha de fora do primeiro. A alcinha lá de trás do segundo, puxei a linha, fiz um ponto baixíssimo. Então já fiz três pontos, vai ficando dessa forma a parte que vai ficar para o avesso. E a parte aqui que vai ficar para o direito, ele vai ficando com esse detalhe aqui da emenda, que vai ficar a alcinha de fora sobrando, que vai ficar, vamos dizer assim, é, dando o detalhe ali do casco da tartaruga. Da nossa tartaruga marinha. Que ela tem o formato de uma tartaruga marinha então eu vou continuar aqui fazendo dessa forma a minha emenda até eu chegar a um total de 36 pontos que eu uni. Então, há 36 pontos baixíssimos. Então, aqui eu já tenho quatro, cinco, seis. Vou seguir aqui com os meus até eu chegar nos 36. Já retorno com vocês. Então, fiz aqui já meus 36 pontos baixíssimos para emenda. E ficaram aqui os outros 18 pontos sem emendar. Então, ele tem essa abertura aqui que é onde vai ficar a chave. Assim, tá no avesso né mas vai ser assim ah eu quero que fique um pouquinho menor essa abertura faz mais uns dois três pontinhos diminui um pouco mas eu acho que esse é um tamanho legal ali para ficar de abertura então eu só vou arrematar a minha linha agora vou cortar um pedacinho a linha ali do anel mágico e também as linhas Daqui da, da parte do, desse verde mais escuro que eu tinha usado também já arrematei. Só tenho então esse essa linha aqui ainda para arrematar. Vou arrematar ela aqui usando a minha agulha de tapeçaria para passar ela por baixo de alguns pontos. E já retorno com vocês para a gente fazer mais uma partezinha do nosso porta-chaves de tartaruguinha. Então, arrematei o fio. Agora eu vou colocar, então, a minha peça, tirar ela do avesso, colocar para lado direito novamente. E aqui, então, o nosso corpo da tartaruguinha está feito. A gente só dá uma ajustadinha para ele ficar bem certinho aqui, essa parte da costura. Mas, então, aqui a gente já tem o corpinho. Então, agora nós vamos fazer as patinhas as nadadeiras no caso, né? Então nós vamos fazer com a, com essa última cor, né? Então falei que as outras a gente não vai utilizar mais. Agora é só essa aqui. Então vou fazer um anel mágico. Dentro desse anel mágico eu vou colocar seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis. Primeira carreira concluída. Fecho esse anel mágico. Bem fechadinho. Segunda carreira. Na segunda carreira, nós vamos fazer seis aumentos. Então, para cada um dos pontinhos da carreira anterior, nós fazemos dois pontos baixos em cada. E aqui eu já aproveito também. Para trabalhar, escondendo o fiozinho do anel mágico por baixo dos pontos. Então, já fiz dois pontos baixos aqui no primeiro. Vou seguir fazendo dois pontos baixos para cada um dos outros cinco pontos. Segunda carreira concluída, temos doze pontos baixos. Vamos para a terceira carreira. Na terceira carreira, nós vamos fazer um ponto baixo, seguido de um aumento. E nós vamos repetir essa sequência de um ponto baixo e um aumento por seis vezes no total até finalizar a carreira. Então, já fiz duas vezes aqui. Vou fazer as outras e já retorno com vocês. Carreira número três finalizada. Temos dezoito pontos baixos aqui. Agora eu vou dobrar aqui ao meio essa sobrinha. Eu vou deixar por dentro aqui da peça para não precisar cortar ela fora. E agora eu vou unir dois a dois esses pontos. Então, vou pegar o primeiro do lado de cá, passo ali na parte de trás e pego o outro. Aqui eu vou trabalhar pegando todas as alcinhas, puxo a linha e faço um ponto baixo. No próximo, passei pelas quatro laçadinhas, puxo a linha. Segundo ponto baixo e vou seguindo: três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, e aqui no finalzinho faço mais um, nove pontos baixos. Deixo um pedacinho de linha, não precisa ser muito grande para costura, e arremato. Então, a primeira nadadeira está feita. Vou fazer mais três, iguais a essa. Vou fazer as minhas aqui e já retorno com vocês. Fiz aqui, então, as quatro pecinhas que vão ser as nadadeiras, falta fazer apenas a cabeça agora. Então, vou continuar com a mesma cor. Vou pegar minha linha, vou fazer um anel mágico. Dentro desse anel mágico, agora, eu vou colocar seis pontos baixos. Um. Dois, três, quatro, cinco e seis. Eu vou fechar o anel mágico e na segunda carreira agora. Eu vou fazer seis aumentos. Um, dois no primeiro, marco o primeiro ponto e sigo fazendo meus aumentos até finalizar a carreira. Segunda carreira finalizada. Temos 12 pontos baixos. Vamos para a terceira carreira. Então, na terceira carreira, vou fazer um ponto baixo e um aumento por seis vezes. Então, fiz um ponto baixo, um aumento no segundo, marquei o primeiro ponto e sigo fazendo dessa forma um ponto baixo e um aumento até finalizar a carreira. Finalizei então a terceira carreira, tenho agora 18 pontos baixos. As próximas duas carreiras, carreiras 4 e 5, eu vou fazer apenas ponto sobre ponto em cada uma delas. Ou seja, as carreiras 4 e 5 serão carreiras com 18 pontos baixos em cada uma delas. Então, eu vou fazer as minhas duas carreiras aqui. Quando eu estiver com a carreira número 5 finalizada, eu retorno com vocês. Carreira número 5 finalizada, continuamos com os 18 pontos baixos. Na carreira número 6 agora vamos iniciar algumas diminuições. Qual que vai ser a sequência nessa carreira número 6? Nós vamos fazer quatro pontos baixos, um Dois, três e quatro. Nos próximos dois, pego a laçadinha de fora do primeiro, laçadinha de fora do segundo, puxo a linha e faço a minha diminuição. Primeira diminuição. Vou seguir essa sequência. Mais duas vezes no total, então mais duas vezes vou fazer quatro pontos baixos e uma diminuição: um, dois, três, quatro. Nos próximos dois aqui. Uma alcinha de cada, puxo e faço a minha diminuição, e mais uma vez um, dois, três, e quatro. Pego as duas laçadas e faço uma diminuição finalizei então a carreira número seis com 15 pontos baixos a carreira número sete agora vai ser uma carreira de ponto sobre ponto ou seja a carreira sete também vai ter 15 pontos baixos então vou fazer os meus aqui e já retorno com vocês Terminei a carreira número sete. Vou dar uma paradinha aqui para colocar os olhos. E agora, aonde que a gente vai colocar os olhos? Então, vamos pegar a outra aqui. Então os olhos nós vamos colocar aqui, um, dois, na terceira carreira. Então vamos pegar um dos olhinhos aqui. Vamos pegar aqui uma, duas, três. Terceira carreira. Vamos fazer um pouquinho de força para que o olhinho entre aqui. E o outro? Onde que eu vou colocar o outro? O outro, nós vamos dar uma certa distância entre eles. Um dois três quatro cinco seis pontinhos para eles ficarem numa distância legal entre eles um dois três quatro cinco seis então vamos colocar o outro olhinho aqui mais um pouquinho de força colocamos o olhinho agora vem a parte que dá mais trabalho Colocar a travinha de segurança. Eu vou usar aqui. Aqui é bem pequenininho para eu dobrar, né? E eu não quero que risque na minha mesa aqui. Então, vou colocar em cima do outro. Vou pegar a travinha, vou encaixar ela aqui. Só que com a mão é complicado de colocar. Então, vou pegar a minha caneta, que eu tirei a tampinha dela, e vou apertar e assim eu coloco a travinha bem firme aqui mesma coisa pro outro olho também preciso colocar a travinha encaixo ela um pouquinho aqui dou só uma encaixadinha de leve coloco a caneta e com a caneta eu termino de apertar e deixo bem certinho, bem firme a travinha de segurança. Esse aqui, teoricamente, não é algo que é para criança, não precisaria da trava, mas eu prefiro os olhinhos com trava do que os olhinhos de colar. Não gosto muito de trabalhar com cola nos amigurumes, eu prefiro ou bordar ou colocar os olhinhos as outras pecinhas com a travinha de segurança com cola eu não gosto de trabalhar tem gente que gosta eu não então coloquei os olhinhos vamos terminar agora a cabeça vamos para a carreira número 8. a carreira número 8, nós vamos fazer mais uma sequência de diminuições aqui eu vou fazer três pontos baixos um Dois. Três. Deixa eu marcar o primeiro aqui para não me perder. Não poderia ir contando, né? Mas vamos colocar a travinha. Nos próximos dois, pego uma alcinha de cada, puxo a laçada e faço uma diminuição. Ou de novo. Um. Dois. Três. Nos próximos dois, pego a alcinha de fora de cada um deles, puxo a laçada, segunda diminuição. E mais uma vez. Um. Dois. Três. E nos últimos dois aqui eu faço a minha diminuição. Terminei a oitava carreira com oito pontos baixos. Eu vou agora no próximo pontinho aqui da base, vou fazer um ponto baixíssimo, vou cortar deixando um pedacinho de linha para eu costurar daqui a pouquinho, e vou. Arrematar esse ponto, aqui eu posso colocar um pouquinho de enchimento, então, vai bem pouquinho mesmo. Só para preencher a cabeça da nossa tartaruguinha. Então, peguei um massinho ali, acho que até já vai ser o suficiente só esse pedacinho, porque a cabeça é bem pequenininha. A gente só tem que ir ajustando ele para que ele fique retinho aqui por causa dos olhinhos. Senão ela fica um pouquinho torta. E para isso aqui, então, que é bom o nosso lápis com a borrachinha, que a borrachinha vai acomodando aqui a fibra dentro da nossa pecinha. Então, ficou assim aqui a cabecinha da tartaruguinha. Nós vamos ter que dar um jeito de fechar esse aqui. Vamos. De que jeito? Então, vamos lá. Agora, nós vamos fazer o que vai ser usado aqui para fechar. Então, vou pegar minha linha de volta. Vou fazer mais um anel mágico. E dentro desse anel mágico, eu vou colocar seis pontos baixos. 1 2 3 4 5 e 6. Vou fechar esse anel mágico. Puxo bem, deixo bem apertadinho. Vou aqui no primeiro ponto Apertadinho aqui para passar a agulha. Puxo a laçada e faço um ponto baixíssimo. E aqui eu corto, não preciso deixar um pedaço grande. E arremato. Então, essa aqui é a tampinha que a gente vai usar para fechar essa abertura. Mas não vai ser feito agora, vai ser depois essas pontinhas aqui a gente pode trazer essa do arremate um pontinho para dentro e fazer um nozinho aqui já para arrematar essa linha essa aqui a gente não vai usar para nada então a gente puxa um pouquinho ajusta e faz um nozinho E agora nós vamos fazer as correntinhas, que vai ser onde vai ficar o nosso porta-chaves. Então, eu fiz ali na outra e eu achei que foi um tamanho suficiente: 31 correntinhas. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete.

Ganchos que a gente vai utilizar. Eu vou usar esse aqui que eu acho mais bonitinho, mas poderia ser esse outro aqui sem problemas. Lembrando que, se for esse outro, a gente pega, abre aqui e tira essa correntinha. E deixa só a argolinha. Então, sendo a argolinha, coloca ela aqui. Aqui a gente colocaria as chaves depois. No meu caso, eu vou colocar esse mosquetão aqui também para colocar as chapas e agora então agora a gente vai pegar o casco aqui da tartaruga nós vamos pegar aqui centralizado e vamos inserir a agulha aqui bem na emenda de fora para dentro e vamos puxar uma das pontinhas aqui dessa minha linha então, a gente não enxerga muito bem lá dentro, mas a gente engata a agulha na linha e dá um jeito de puxar ela. Não foi? Deixa eu só tirar aqui por enquanto. Então vou de novo. Centralizadinho aqui, de fora para dentro, na costura. Coloco a agulha. A agulha vai estar aqui dentro. Eu engato a minha linha nessa agulha, essa pontinha da linha da correntinha, e puxo ela aqui. Agora, consegui. Já puxei um pouco para dentro. Agora, antes de puxar a segunda, eu tenho que colocar o mosquetão aqui, senão ele não vai ficar preso. Eu puxei essa linha por aqui, essa fiozinha por aqui, então eu vou no do lado para puxar o outro, engato a linha aqui na agulha e puxo. Aqui eu posso puxar bem, só para facilitar aqui no nosso o nosso trabalho depois a gente vai ajustar. Puxei, tá aqui dentro já, mosquetão ali. Agora eu vou colocar ele nessa peça aqui também nessa parte. Então eu vou entrar com a minha agulha de trás para frente. E vou puxar uma linha lá para o outro lado. Puxo um pouquinho aqui também. Aqui do outro lado também. Coloco a agulha de trás para frente. Pego a outra linha do outro lado da correntinha do início aqui, no caso, antes eu antes puxei o final. E passo ela aqui. Eu vou ajustar bem ajustadinho para não ficar tão para dentro, só um pouquinho. E aqui eu vou amarrar essas duas pontas também para ficar bem firme. Então aqui eu fiz um, dois nós. Aqui eu vou fazer três nós para não soltar essa linha de jeito nenhum. Fiz os nós. Posso. Cortar a sobra da linha. E agora? Bom, agora eu vou costurar esse aqui para fechar a minha a cabeça da minha tartaruguinha. Então, vou pegar a agulha de tapeçaria, vou colocar a linha que eu deixei lá no finalzinho da cabeça dentro dessa agulha de tapeçaria, vou ajustar aqui que eu quero que os olhinhos fiquem para cima. Então, eu vou costurar aqui, que quando eu puxar, ele vai ficar certinho. Então, vamos lá. Eu tenho seis pontos aqui nessa tampinha, eu tenho 12 pontos na minha, na cabeça da tartaruguinha. Então, para cada dois pontos da cabeça. Eu vou costurar com um ponto aqui da tampinha. Então, vamos lá, o primeiro, eu coloquei como o primeiro ali, eu vou no segundo ponto da cabeça, e esse segundo ponto da cabeça, eu vou prender no mesmo ponto aqui da tampinha. Então, para cada dois da cabeça, eu uso um aqui da tampinha. Vamos pro terceiro aqui da cabeça. Cuidando na hora de pegar para não pegar o enchimento junto, tá? E eu tô pegando aqui na cabeça só pela alcinha de dentro, tá? Para ele ficar um detalhezinho bonitinho aqui. E na alcinha, eu tô pegando só a de fora, a de dentro também. Então, para ficar as de fora, fazendo o enfeite aqui. Só pegar aqui que eu não peguei todas as linhas dessa. os fiozinhos da, da linha. E eu gosto de deixar bem certinho. Vou pro quarto ponto aqui da cabeça. E vou sair com ele no mesmo que eu já tinha feito o ponto aqui no terceiro. Quinto ponto da cabeça. Com o terceiro aqui da tampinha. Sexto ponto da cabeça, ainda aqui com o terceiro da tampinha, sétimo ponto da cabeça, com o quarto ponto da tampinha. Oitavo ponto da cabeça, com o quarto ponto, da tampinha. Nono ponto aqui da cabeça com o quinto ponto da tampinha. Décimo ponto da cabeça ainda com o quinto ponto da tampinha. Décimo primeiro ponto da cabeça. Com o sexto ponto da tampinha, décimo segundo, com o sexto ponto da tampinha. Aqui no primeiro, eu vou fazer mais um para reforçar só a costura, tá? Ele já estava costurado aqui, mas eu vou fazer mais um para reforçar para ter certeza que tá bem costurado. Eu posso tentar fazer aqui um nozinho bem discretinho. E agora, eu vou passar essa linha por dentro da peça, algumas vezes, para ela ficar bem arrematada. Dou umas ajustadinhas, passo por dentro, aqui dá pra gente ir laçando em alguns pontos para ela ficar bem firme, porque ela é da mesma cor, né? Se fosse de outra cor, a gente não podia fazer isso. Só para ele ficar bem firme, o fiozinho. E ele não abrir a costura. Um, dois, mais um aqui, tá bom. Pronto, saio aqui do outro lado, dou uma puxadinha e corto. E aqui então, tá costurada a cabeça da tartaruguinha. E aqui então, agora a gente já tem o nosso, boa parte do nosso porta-chaves pronto. Que a gente. Vai usar a chave, puxa, para ela ficar aparecendo aqui. Vou pendurar em algum lugar, puxo de volta, para ela ficar escondidinha para dentro do casco da tartaruga. Então, é assim que ela funciona. Falta agora, então, a gente costurar as patinhas da nossa tartaruga. Então, nós vamos querer que essas patinhas fiquem da seguinte forma: uma aqui uma aqui, uma aqui embaixo e a outra aqui. Então vai ser nessa posição que elas vão ficar. Aqui eu já tô com o fio pro lado, a ponta do fio pro ladinho certo de costurar. Aqui eu tô, eu tô com eles ao contrário. Então o que que eu vou fazer com essas duas aqui? Eu vou Pegar a agulha de tapeçaria, coloquei a linha, eu vou entrar com essa agulha aqui dentro dessa pecinha, e vou sair com a agulha aqui do outro lado da peça. Então, vou trans... passar essa linha que eu deixei para costurar, para sair no outro lado. E daí, sim, a gente tá com ele do lado certo para a costura. E já que eu tô com esse na agulha, é com esse aqui mesmo que eu vou começar a costurar. Então vamos lá. Aonde que eu vou costurar e como que eu vou costurar. Então eu vou costurar ele aqui nessa carreira, entre a primeira e a segunda carreiras. É aqui que eu vou fazer a costura. Essas de baixo eu quero que eles fiquem. Deixa eu guardar esse aqui pra dentro que ele tá fazendo barulho. Esses de baixo eu quero que eles fiquem dessa forma aqui. Então eu vou costurar ele essa lateral nessa parte da carreira. Então eu vou inserir a minha agulha aqui já no primeiro pontinho aonde eu não tenho a costura. Então eu costurei para fazer a emenda até aqui, eu vou inserir minha agulha nesse ponto aqui e vou sair no próximo para frente. Olha só. Voltei com a agulha aqui no primeiro ponto dessa lateral. Puxei. Vou voltar aqui com a agulha no mesmo lugar onde eu tinha saído e passo um para frente. Fiz isso, vou aqui no próximo ponto da minha patinha da nadadeira e puxo. Volto com ele aonde ele tinha saído e saio um ponto para frente. Puxo bem. Venho aqui no último pontinho antes do anel mágico. Puxo bem, entro com ele de volta e agora eu já arremato esse meu fio. Então, já vou. Para não ficar o um nozinho aqui na parte que aparece, então, eu vou caminhar com esse fio, com a agulha aqui, por dentro dos pontos. Deixa eu tentar abrir aqui um pouquinho para ficar mais visível. Vou passando ele por alguns pontos aqui por dentro. Passei mais alguns, já cheguei aqui agora na parte onde já é pra, ó, parte onde eu tinha feito a costura. Então aqui agora eu já posso pegar essa minha linha e fazer um nozinho para arrematar ela de vez. Então passei bem, vou pegar uma laçadinha aqui e vou fazer um nozinho passo por dentro de mais uns dois pontinhos para deixar ele bem escondido e corto essa linha. Então nós temos aqui primeira patinha, primeira nadadeira costurada. Agora eu vou costurar a outra aqui do outro lado. Coloquei a linha na agulha da tapeçaria. Vou fazer o mesmo trabalho que eu fiz aqui. Então, o último ponto que eu fiz a costura é esse. Vou inserir minha agulha no próximo e puxar. Ajusto para ficar com o lado direito para frente, não para parte de baixo. Deixa eu só ajustar minha agulha aqui. E entro de volta aqui no primeiro ponto. Entro no no mesmo ponto onde eu tinha saído. E saio aqui no próximo. Venho para o segundo ponto. Puxo, ajusto bem. Entro de volta onde eu tinha saído. Saio no próximo. E entro aqui. No próximo ponto, na parte da barriguinha aqui, entro de volta. No mesmo, saio um para frente e venho aqui no último ponto antes do anel mágico. Puxo, entro com a agulha de volta aqui e arremato. Então, costurei as duas da mesma forma. Aqui também vou passar a agulha por baixo dos pontos, passar a linha por baixo dos pontos, até chegar aqui na parte de dentro para eu poder fazer o nozinho de arremate. Fiz o nozinho, passo por baixo de mais alguns aqui para esconder a pontinha e já posso cortar essa linha também. Então, nós temos duas patinhas, duas nadadeiras costuradas. Vamos para a próxima nadadeira. Então, agora eu vou pegar aqui, da onde eu coloquei a minha. a, a laçadinha aqui da cabeça. Eu vou vir nessa primeira carreira aqui. Eu vou contar aqui pro lado. Então, peguei bem certinho de onde tá a minha alcinha. Vou contar um, dois, três, quatro, cinco. Aqui, eu vou inserir a minha agulha para eu iniciar a costura dessa nadadeira. Eu fui. Não, não é essa que eu quero costurar. Eu virei de lado. Então, vamos pro mesmo, mesmo caminho. Bem retinho onde eu coloquei a cabeça. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou inserir aqui minha agulha e vou começar a costura. Agora sim, que ela vai ficar pro ladinho que eu quero que ela fique. Vou voltar com a agulha aqui no primeiro ponto, puxo, ajusto bem. Aqui também eu vou costurar até chegar no ponto antes do anel mágico, na carreira antes do anel mágico. Sempre quando eu coloco a agulha de volta no corpo, eu coloco no mesmo lugar onde eu tinha saído e puxo bem. Vou pro segundo. Ponto para segunda carreira, puxo. Ajustei. Fiozinho saiu aqui. Insiro a agulha no mesmo e vou um pro lado. Puxo bem. Vou no próximo, na próxima carreira. Ajusto. Tinha saído aqui. Saio de volta. No próximo. Aqui no último, antes do anel mágico, nosso último ponto de costura, retorno para dentro da peça. Aqui eu dou uma viradinha. Opa. Então, aqui eu dou uma viradinha para conseguir fazer o arremate, para eu enxergar para fazer o arremate. Dou uma puxada para ter certeza que está bem firme a costura. Passo a agulha por uns dois pontinhos aqui dar uma firmada na linha, faço um nó, passo por dentro de mais alguns pontinhos aqui e já posso cortar a linha. Terceira nadadeira, costurar. Depois a gente ajeita aqui. E vamos para a última. Então, a última é o mesmo caso da parte aqui de baixo. Como eu quero que ela fique dessa forma, eu tenho que passar essa linha dessa ponta para outra. Então, vou entrar com a agulha aqui por dentro da pecinha. Para eu sair com ela aqui na outra ponta. Passar a linha lá pro outro lado. Agora nós vamos pro outro lado aqui. A gente já tinha é, contado mais ou menos onde é que ela vai ficar, né? Então nós vamos aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Nesse pontinho aqui que eu vou iniciar a minha costura. Ajusto. Entrei aqui no primeiro ponto de volta, na primeira carreira. Dou uma puxada. No mesmo lugar onde eu tinha saído, eu entro e saio um pro lado. Puxo bem. Volto com a agulha aqui na nadadeira no segundo, na segunda carreira. Puxo. Entro aqui no mesmo lugar onde eu saí, vou no próximo para frente, ajusto e entro aqui no último ponto antes do anel mágico. Firmei bem, volto aqui para dentro e vou fazer o arremate. Passei por alguns fios, por alguns pontos, faço o meu nozinho, passo por baixo de mais alguns aqui para esconder, e corto a linha. E assim, então, está terminado o nosso porta-chaves. Tartaruinha, olha que bonitinha que ela ficou. Nossa tartaruga marinha, prontinha para guardar as chaves, bonitinha. Então essa foi a nossa videoaula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Ela ficou um pouquinho mais longa do que eu imaginei que ela ficaria, mas é uma videoaula só. Não vou dividir. Se vocês gostaram, eu peço que deixe seu like, seu comentário. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito e esse foi o primeiro vídeo que você chegou aqui e conheceu o meu canal. É bem rapidinho e assim o YouTube vai te avisar a cada novo vídeo que eu postar. Aguardo vocês na nossa próxima videoaula. Até lá. Tchau, tchau.